O Festival Panelas da Casa chegou à sua quinta edição, reunindo diversos pratos de dar água na boca. O objetivo é valorizar os fornecedores da capital em parceria com produtores locais. Ah, isso é muito bom, né? Porque aumenta as vendas da gente também, né? Então isso é muito e divulga mais os produtos também. Eu já tenho 14 anos de produtor orgânico aqui no Distrito Federal. A minha venda, uma parte é para cá e outra é para o consumidor direto. Dentre as diversas delícias, fomos experimentar a entrada e o prato principal do restaurante Bume, cozinha orgânica e saudável na 113 Sul. O chefe Evandro do Nascimento nos ensina passo a passo da receita. Para a entrada, os ingredientes são cubos de abacate com manga aromatizados com azeite e ervas frescas, acompanhado de chips de batata doce e pimenta. Ah, então vamos lá agora para a nossa entradinha, né? Que é a manga cortado em cubos. Agora vem o abacate cortado também. A gente vai colocar um pouquinho de azeite, que é para dar um saborzinho nele. E agora eu vou colocar uma pimentinha nele, que é para poder dar um crocânciazinho nele, tá? Agora aqui vem o chip de legumes, chip de batata, que acompanha. O chefe Evandro do Nascimento nos ensina passo a passo da receita de salmão de ratatouille de legumes. Para isso, você vai precisar de filé de salmão em crosta de sementes, acompanhado de ratatouille de legumes temperados e farofa de castanha. Ah, então agora a gente vai fazer o ratatouille de legumes com o salmão grelhado, né? Agora eu tô colocando aqui a crosta de mix de semente em cima do salmão. Agora vamos colocar aqui o ratatouille, né? Agora eu vou colocar um pouquinho de molho de tomate em cima do ratatouille. Olha aqui. Isso aqui é uma salsinha só apenas para dar um tchan no prato. E um alecrim aqui que eu costumo usar para me colocar aqui dos lados. E o prato está pronto. A gente queria convidar todos vocês para participar aqui do festival aqui do Bume, o ratatouille de legumes com o salmão e a nossa farofa de castanha, que está muito gostosa, viu? A participação do Bume no festival representa que a gente divide as mesmas ideias que o festival se propôs, né? Que é a valorização da cozinha brasiliense e a valorização também dos produtores locais. Então nenhum restaurante se faz sozinho. É muito importante sempre que a gente ressalte o trabalho desde o início, que vem do nosso caso do cultivo das hortaliças, frutas e legumes. A gente sempre valorizou a agricultura familiar e sempre trabalhou com agricultura familiar. Todos os nossos fornecedores hoje de hortaliças são empresas familiares. Faço um convite a todos vocês para virem conhecer não só o Bume, como todas as casas participantes. Tenho certeza que vocês vão gostar de todas. O Festival Panelas da Casa acontece até o dia 13 de agosto em 22 restaurantes de Brasília.